Que gente... Pode, né? Meus irmãos, a paz do Senhor Jesus Cristo. Estamos voltando hoje, né? Nosso seminário bíblico-teológico presencial. Ficamos aí desde março, né? Desde março. Sem as nossas aulas presenciais. Estamos retornando hoje. E também vamos, a partir de hoje, transmitir a nossa aula online aqui pela igreja, né? Então, você que está aí. Online, estamos transmitindo aí pela página do Facebook, a, a página da, da ADMEC no Facebook. E também temos agora o YouTube, que é a ADMEC Missão Oficial. Para aqueles que não tiverem Facebook, vão poder acessar também a aula pelo YouTube. Fica até mais fácil, né? Porque nem todos têm Facebook, nem uma página do Facebook. Então vão poder acessar também pelo YouTube. E fica gravado, pode assistir depois. Tranquilo. Okay? Vocês podem fazer pergunta à vontade, tá, gente? Independente da aula, está sendo gravada, vai ouvir a pergunta. Mesmo que eles lá não ouçam a pergunta, eu posso repetir a pergunta aqui para eles entenderem lá na, na gravação ao vivo. Tá bom? Ok? Então, hoje nós vamos para nossa aula 5, Teologia Sistemática. Né? Vamos orar. Pode perder esse hábito, né? Senhor, muito obrigado pelos alunos que já estão aqui para estudar a tua palavra, aqueles que estão em casa. Estudando online, meu Senhor, também muito obrigado. O senhor venha abençoar, abrir a mente, o coração, o entendimento, para que eles possam assimilar o conhecimento da Tua palavra. Muito obrigado, ó oh Pai, pelo retorno presencial do ibad, esta palestra maravilhosa sobre teologia sistemática. Prepare a nossa mente, os nossos corações, para que possamos aprender de Ti, pois o Senhor é manso e humilde de coração. Muito obrigado por esta oportunidade, em nome de Jesus. Amém, gente? Então vamos lá. Né? Nós vamos ver hoje a questão sobre a doutrina da Santíssima Trindade. Né? Pode até anotar aí. A doutrina da Santíssima Trindade. Está aí no livro de vocês, né? Comecei falando na aula passada. Ok, gente? Tem todas as aulas lá também no Facebook gravada, quem quiser assistir novamente a aula 1, 2, 3 e 4, né? Então veja bem, a gente entendeu que doutrina é ensino, né? Tranquilo? Não vamos confundir aí doutrina com costume, né? Já falei isso para vocês. É um grande erro, um erro crasso do movimento pentecostal e neopentecostal. pentecostal é confundir doutrina com costume e doutrina com dogma. Quando eu falo erro crasso, é, é um erro grosseiro. Tá? Então não podemos confundir. Quando a Bíblia fala doutrina, são as grandes doutrinas da Bíblia. Eu expliquei isso para vocês. A doutrina de Deus, aí entra Deus Pai, Filho e Espírito Santo. Né? E a teontologia, a doutrina de Deus, o ser de Deus. Né? Tem a Cristologia, o Filho. E a Paracletologia, a doutrina do Espírito Santo. Aí depois você vem a doutrina dos anjos, dos demônios, é, do homem. Do pecado, ok? Aí vem a doutrina da salvação, doutrina da igreja, a doutrina das últimas coisas, né? a doutrina das missões também é uma doutrina, então nós não podemos confundir isso aí. Então, doutrina é ensino e a doutrina ela está intrinsecamente ligada ao que, que eu falei para vocês: a teologia exegética. E a teologia bíblica. A doutrina tem que nascer daqui. Ok? Se não nascer daqui, porque exegese é você tirar de dentro para fora o significado. Ou seja, o que é exegese? É que é extrair de dentro para fora, ou seja, da Bíblia para nós. Então a teologia bíblica e exegética é a mãe de toda a teologia. A doutrina tem que nascer daqui, senão tem alguma coisa errada. Lembra no prédio de cinco andares que eu falei para vocês? Um, dois, três, quatro, cinco. Teologia exegética, depois vem a histórica, a bíblica, a sistemática e a prática. Começando de baixo para cima. Essa teologia aqui ela é a base para a doutrina. É por isso que surgem falsas doutrinas, porque nasce da cabeça das pessoas. Né? E a doutrina muitas vezes é substituída por um costume ou ela é substituída por um dogma. Tá? que a gente chama de dogmática, né? Então muitas vezes o, o dogma, tá? O dogma sufoca a doutrina, ou seja, deturpa a doutrina. A gente tem que tomar cuidado com isso, com essa questão da dogmática. Tá? por exemplo, o dogma da Igreja Católica Apostólica Romana foi o que Lutero combateu com a doutrina exegética e bíblica. Né? Na verdade, a Reforma Protestante foi isso. O retorno da teologia exegética e bíblica, substituindo a dogmática, então por isso que a gente diz que a gente diz, vou botar aqui do lado aqui, que a teologia bíblica e exegética ela é ortodoxa. Se vocês quiserem anotar aí, ó, tá bom, gente, porque ela segue estritamente o que está escrito ali. Então, a nossa teologia ela é ortodoxa, porque ela segue o texto sagrado. Então, a teologia bíblica ela é ortodoxa, tá? A gente chama isso daí. É isso, então, a doutrina da Santíssima Trindade, ela nasceu da, da teologia exegética e bíblica, que é a ortodoxa, A ortodoxia é a base de tudo. Tá? então ela nasce daqui só que ela foi o que ela foi organizada ou foi melhor entendida pela teologia sistemática então veja para vocês entenderem melhor né, que a teologia exegética e bíblica que também é chamada de ortodoxa é da onde nasce a doutrina agora a organização da doutrina e o entendimento da doutrina Vem da teologia sistemática. Ela que ajuda você a entender os textos obscuros, difíceis. Porque lembra que eu falei para vocês que sistemática é você organizar todas as doutrinas de uma ordem lógica e coerente? Porque ela segue um sistema. Ok? Então, a sistemática ela não é nada sem a teologia bíblica e exegética. A doutrina, para existir, precisa da teologia exegética e da teologia bíblica. A sistemática ela vai fazer o quê? ela vai organizar entendeu? num sistema lógico todo esse corpo de doutrinas não sei se vocês me alcançaram então ela é organizadora isso que eu tentei passar para vocês online lá não sei se vocês conseguiram me alcançar tá bom gente só que para você entender a doutrina da Santíssima Trindade você precisa entender sistemática tá porque a teologia sistemática ela vai trabalhar aqui com os pontos fundamentais. Eu falei para vocês os pontos fundamentais e com os pontos o quê? Periféricos. Eu falei isso para vocês, da teologia. Pontos fundamentais e pontos periféricos. Aqui é que surge a discussão. O que são os pontos periféricos? São os pontos secundários da teologia. Por exemplo... Ponto fundamental, Jesus Cristo vem buscar a sua igreja. Isso é um ponto fundamental. Ponto periférico, ele vem antes, durante ou depois da grande tribulação. Isso já é um ponto secundário. Então, aqui não pode haver o que? Distorção ou deturpação da doutrina, porque o ponto fundamental, se ele for descumprido, ele se torna uma heresia. Agora, a teologia é discutível no ponto periférico. Gente, nós, como aluno de teologia, nós temos que ficar atentos a isso. Se chegar uma pessoa que fala para você, não, um milênio literal não é bíblico. Eu não acredito que vai haver um milênio literal de mil anos. Eu sou amilenista. Tá? O ponto fundamental é o milênio. Todo mundo concorda que vai existir um milênio. Agora, se ele já está acontecendo desde o Calvário ou se ele vai acontecer depois da grande tribulação, aí está dentro do ponto periférico. É isso que vocês têm que entender, daqui que surgem as grandes discussões teológicas. Isso veio de quê? Da dialética. Eu não sei se eu passei isso para vocês. A dialética né, vai abordar, né, vou colocar aqui, ó, a dialética, que foram as grandes discussões teológicas da teologia histórica, né, a dialética. Então, os grandes teólogos do século I, II e III, por exemplo, o Agostinho, né, Atanásio de Alexandria, tem o, o Anselmo de Cantuária, mais quem ele, Eusébio de Cesareia, João Crisóstomo. Esses grandes teólogos, eles discutiam, e essa discussão era chamada de dialética, porque vem de diálogo. Né? E as grandes discussões, principalmente do século II e III, agora eu vou entrar aqui em Doutrina da Santíssima Trindade, os séculos II e III, foram discussões sobre heresias acerca da doutrina do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Houve uma grande discussão teológica no século II e III, antes. Não, perdão, depois de Cristo. Tá? Aqui é a letra D, tá, gente? Que aí aqui vão surgir as heresias, por exemplo, surgiu uma heresia no século II lá, chamada de Arianismo. Alguém já ouviu falar sobre isso? Porque Ário, que era um bispo né, da igreja de Alexandria, ele dizia que Jesus não era Deus. Que Jesus era o Filho de Deus. Tá? E nós vamos ver isso aí melhor em cristologia: né? que Jesus não tinha um corpo de carne, ele tinha uma aparência humana, mas não era humano. Começou a surgir essas discussões isso aí no século II. Então, quem vai tentar resolver isso é o que? A teologia sistemática. Recorrendo a quem? A teologia bíblica ortodoxa. Então, é muito importante que as heresias nascem é quando você não tem o conhecimento de exegese de teologia bíblica. Tem muita gente falando. Asneira, porque prega a coisa da cabeça dele, mas não, não tem um. não pratica um estudo pormenorizado, um estudo mais detalhado das Sagradas Escrituras. Então é importante primeiro né, o que a gente está aqui no IBAD. A gente estuda foca muito na teologia bíblica, né, e agora nós estamos vendo a sistemática. Então é isso que eu queria passar para vocês. Tá? Para entender esses corpo de doutrinas aí, nós precisaremos recorrer à teologia sistemática. Até aí, tudo bem? Então, a mãe de tudo é quem aqui? Teologia exegética e teologia bíblica, né? Porque, na realidade, a exegética nasce da Bíblia, porque você faz exegese do texto. Né? Essa palavra aqui, ek, é uma palavra grega, né? O prefixo quer dizer é, pra, para fora, né? Ó, para fora. Ou seja, extrair de dentro para fora. Não é de fora para dentro. Então as heresias nascem aí. Vocês veem que tem muitas heresias que surgem acerca de Deus, do Filho, do fim dos tempos. O pessoal começa. É, heresias escatológicas já tentaram marcar várias datas para a vida de Jesus, não aconteceu, porque não tem noção de exegese e de teologia bíblica. Porque a exegese precisa muito ter a compreensão do texto grego e hebraico, senão não adianta. Se lê uma passagem ali, o Espírito Santo me revelou. Foi isso aqui que eu entendi, acabou, mas você agride o ponto fundamental. Né? Por causa de um ponto periférico que foi discutido na dialética, você agride um ponto fundamental da teologia. Então, o ponto fundamental é inegociável, não pode negociar. Jesus é Deus, Jesus vem, ok? O Espírito Santo é uma pessoa, nós vamos ver isso aqui. Existem religiões e seitos que dizem que o Espírito Santo não é uma pessoa, tá? Jesus também é Deus, só que ele é Deus filho. Nós vamos ver porque ele também é Deus. Então tudo isso daí, nós vamos ter o auxílio da teologia bíblica para entender. Tranquilo, gente. Você acha que está? Nós, nós pecamos muito. Vou falar da nossa denominação por causa disso daqui, ó. Vocês concordam? Muita coisa que não era pecado e foi colocada como pecado. Né, por exemplo, homem de barba. Né, tem alguma base bíblica? E um homem não pode usar barba? Me dá aí. Se tiver, né? Isso é a doutrina fundamental da Bíblia. Tem alguma base bíblica que a mulher tem que usar véu no cabelo? Né? Por exemplo, quando Paulo fala, a mulher use o véu no lugar do cabelo. Ok? Aí quando você vai ler aquele texto, você vai entender que aquilo ali era um costume local. Das gregas, as gregas que eram prostitutas, elas raspavam a cabeça. Aí você tem que ter noção de exegese, teologia bíblica e entender o contexto histórico-cultural da época. Senão você não, você pega esse texto ao pé da letra. Por exemplo, as prostitutas gregas eram, rapavam a cabeça. As prostitutas cultuais da Grécia. Então, quando elas se convertiam ao evangelho, o que, que Paulo orientava para não escandalizar, porque? A igreja de Corinto ficava escandalizada com as prostitutas, nas né, helênicas, que se convertiam ao evangelho. Então, quando entrava aquele monte de prostituta convertida a Cristo na igreja, elas eram que? Discriminadas, porque toda prostituta rapava a cabeça em homenagem à deusa Diana dos Efésios, ou a deusa Artemis. Então, Paulo coloca o véu no lugar do cabelo. Quando o cabelo crescer, você retira o véu. Então, nasceu aí uma denominação que entende que esse texto, que é um texto que é chamado, né? Deixa eu ver se eu consigo apagar aqui, vocês vão estudar em hermenêutica. Pode apagar aqui em cima, gente? está tranquilo? Vocês vão estudar em hermenêutica uma coisa que cai muito na prova da Marinha. Quem faz prova Capelão da Marinha, Exército Aeronáutico, um termo chamado assim, ó, rapax legomena ou uns pronunciam rapax legomena. legomena. Esse termo é um termo grego, significa aquilo que foi escrito uma única vez. Ou seja, você não tem nenhum paralelo, não tem nenhum outro texto da Bíblia, né, que corrobora isso. Se eu for falar sobre, por exemplo, se eu for falar sobre Deus, né, eu tenho Deus no antigo e Deus no Novo Testamento. Se eu for falar sobre dízimo, eu tenho dízimo no antigo e no Novo Testamento, OK? Agora, se eu for falar sobre o véu, no, na, na cabeça da mulher, eu só botei esse texto escrito uma vez. Então, Rapax Legômena é aquilo que foi registrado uma única vez. Então, eu não posso fazer hermenêutica em cima disso. Porque aquilo ali foi para aquela comunidade local. Não é uma doutrina bíblica universal. Porque eu não posso estabelecer uma doutrina em cima de um Rapax Legômena. Não sei se vocês estão me alcançando. É um pouquinho complicado, né? É um termo da hermenêutica, que é a ciência da interpretação da Bíblia. Não vale, existem muitos textos da Bíblia que são rapaxi e legômena Aí o pessoal que não tem conhecimento de exegese, de teologia bíblica, de hermenêutica, vai lá, pega o texto isolado, as irmãzinhas têm que usar o quê? Véu, hoje, em botar véu na cabeça. Porque o véu é a santidade, tem toda uma interpretação. Só que isso aí são pessoas... Que não entenderam que isso não é princípio fundamental, é ponto periférico da teologia, porque não se constitui uma doutrina bíblica, mas um costume local dentro da historicidade cultural daquela época. Então ninguém tem que usar véu. Ok, gente? Isso. Isso aí, muito bem. Muito bem. Ótimo, você lembrou bem. Sim, minha irmã. Isso. Existem partes da Bíblia. Eu posso enviar para vocês alguns textos da Bíblia. Que em minuto eu vou falar melhor sobre isso. Que é um rapax legomena, ou seja, aquilo que foi registrado uma única vez. Você não tem paralelismo, nem real, nem verbal. Você não tem versículos iguais em textos diferentes e você não tem palavras ou passagens sobre o mesmo assunto em textos diferente. Você só tem ali para aquela comunidade local, porque Paulo orientou para que as judias não se escandalizassem com as prostitutas cultuais, que quando elas se prostituíam, elas rapavam a cabeça em homenagem a Diana, a deusa né, da, da, dos efésios, a deusa da, da prostituição, da sensualidade. Mas quando ela se convertiu, o cabelo crescia e tirava o véu. Então, é, é muito complexo as pessoas que não têm o conhecimento da, da exegese, da hermenêutica, aí surge esse monte de doutrina, né, que, que as irmãs não pode se depilar, não pode cortar o cabelo, e não surgiu isso daí. Eu me lembro na época que houve uma discussão da igreja onde eu era, Assembleia de Deus, né, foi uma reunião para discutir se podia ou não cortar cabelo. Aí um, os pastores antigos se levantaram: não, vai ter que, não pode, porque vai ser disciplinado. Aí um, um teólogo lá, muito educado, muito conhecido, disse: então vai ter que começar pela esposa do Senhor. Ela vai ser a primeira a ser disciplinada. Aí o pastor disse: por quê? Ué, porque sua esposa já tem 60 anos e o cabelo dela está no ombro. E o cabelo dela é bom. O cabelo dela é liso. Por que, que esse cabelo está no ombro? Então a primeira que vai entrar na, na disciplina é a sua esposa. Aí acabou tudo, não teve mais argumento. Porque qual é a medida do cabelo? Tem irmã que tem cabelo grande, tem irmã que tem cabelo pequeno, tem irmã que tem cabelo crespo, outro pichainho, outro pequenininho. Então é uma falta de conhecimento bíblico, né? E quem corta o cabelo vai para o inferno, né? Aí não tem conhecimento de doutrina fundamental. É muito importante isso aí. Ok, gente? Então vou apagar aqui e vamos voltar aqui na, na doutrina da Santíssima Trindade. Vamos discutir um pouco sobre Deus, né? Eu falei para vocês que eu não gosto de usar o termo estudo sobre Deus. Eu prefiro falar o tratado, né? Porque não tem como estudar Deus, né? Vocês acham que tem? Eu, eu prefiro falar que teologia é um tratado sobre o ser de Deus, os seus atributos. Ok? Então, eu quero falar para vocês aqui hoje uma questão, né? É, sobre essa... Santíssima Trindade, a questão de essa palavra trindade, eles gostam, os teólogos, gostam de escrever mais assim: ó, triunidade, né? Triunidade, porque Deus, ele é o que? Ao mesmo tempo que ele é trino, ele também é o que? É uno. Isso aqui dá uma confusão na cabeça, não dá? Como é que esse Deus que é trino, ele pode ser uno? Nós temos que entender isso aqui. Deus ele é trino em que sentido? Na? na distinção das pessoas, das três pessoas. Isso. Então nós temos o quê? Três pessoas distintas. Ok? Agora, onde que Deus é uno? Deus é uno na sua essência e na sua natureza. Essa é a doutrina o quê? que a gente chama da doutrina da trindade. Ok? Então tem que pensar em Deus que Ele é uma triunidade. Então, essa palavra triunidade né, é unidade dos três. Ou das três né, pessoas. Vamos colocar assim: Deus ele é essencialmente uno e manifestamente trino. Porque quando eu falo que Deus é trino, olha só que interessante, quando eu digo que Deus é trino, eu digo que um mais um mais um é igual a quanto? Não, quando ele é trino. Não, vamos chegar lá, irmão. Eu sei onde você... Quando, na, em relação a trino, um mais um mais um é igual a... Porque são três pessoas. Mas quando eu digo que Deus é uno, aí um mais um mais um é igual a... <laughs> Pegaram aí? Ok? Um mais um mais um é igual a um. Está comigo, não? Vê por aí. Você deu deu para alcançar, gente? Porque o Deus Trino significa que existem três pessoas na Trindade. Agora, o Deus Uno significa que é um só Deus, porque eles possuem a mesma essência e a mesma natureza. E quando eu falo de mesma essência e mesma natureza, eu estou falando dos atributos incomunicáveis. Lembra que eu falei dos atributos incomunicáveis? Né? Quais são os atributos incomunicáveis? Vamos colocar aqui. É, imanência. Quem pode falar outro aí? Imanência. Onipresença. Vamos lá. Onipresença, onisciência. Mais o quê? onipotência ah. transcendência né mais o que gente ah. eternidade ah. concorda outro imutabilidade ó oh. Esses são os atributos incomunicáveis. Esses aqui Deus não comunicou ao ser humano. É o Deus imanência. O que é imanência? O Deus que se realiza em si mesmo. Ou seja, o Deus que não depende de ninguém para nada. Ele é um Deus imanente. É isso aí. Ele para existir, ele não depende de ninguém e nem para ser adorado e nem para realizar suas obras. Quando eu uso a palavra existir, vocês sabem que isso é um, é um, um antropopatismo. É um termo humano, porque Deus é mais que existe, lembra? Falei que Deus é, porque só existe aquilo que foi criado. Ou não? Deus passou a existir quando? Me responde essa pergunta. Quando é que Deus passou a existir? Ele sempre existiu. Então, existência é uma palavra muito pobre para Deus. Ele mais do que existe. Ele é. Porque, por isso que a Bíblia diz: Eu sou o que sou. Tá? Então Deus é. É, é maior do que existir. Eu queria que vocês compreendessem isso. Mas quando a Bíblia diz que Deus ele existe, aí está usando uma linguagem antropopática. Lembra de antropopatismo? Que é a atribuição de termos ou sentimentos humanos a Deus. O Deus que se arrepende. O Deus que tem ciúmes. O Deus que existe para nós no seu relacionamento. Então, imanência. É o Deus que por si só, ele independe de todas as coisas para realizar suas obras, seus atos e até para existir. Onipresença, ele está em todos os lugares ao mesmo tempo e ao mesmo tempo mesmo, porque Deus é atemporal, ele não se limita a tempo e espaço, ok, gente? Deus é atemporal, atemporal. Né? Onisciência, ele, ele tem a ciência de todas as coisas, ele sabe todas as coisas mesmo. Passado, presente e futuro, onipotência, né? todo poder é me dado nos céus e na terra. Né? Transcendência é o Deus que não se limita ao tempo e espaço, né? nem ao cosmos, nem ao universo, nos céus e terra. Deus, por exemplo, Deus ele está vivendo agora. Né? Vamos dizer que hoje eu estou com 37 anos e que eu chegue até os 50 anos. Deus já está vivendo o meu tempo lá. Já com 50 anos de idade, em relação à minha pessoa, Deus já está lá nesse tempo. Porque Ele é transcendente. Deus já vive o futuro antes de você chegar lá. Eu queria que vocês compreendessem isso. Isso é transcendência de Deus. É por isso que nós devemos obedecer à Sua vontade. Porque o tempo que você não viveu ainda, Ele já está vivendo. <laughs> Tremendo isso, não é? Isso tem a ver com a transcendência de Deus. Tá? Eternidade não tem início nem final, né? Ele é o Alfa e o Ômega. Né? As duas letras do alfabeto grego, a primeira e a última. Ele é o Alfa e o Ômega. O princípio e o final. Imutabilidade. Né? É o Deus que não muda, mas aqui ele não muda no seu caráter, na sua essência e na sua santidade. Ele é o mesmo. Deus é o mesmo ontem, hoje e será eternamente. Só que ele muda no seu propósito. Ele não muda na sua essência e nem na sua natureza, né? Esse Deus é tremendo, né? É maravilhoso, ok, gente? Então, quando eu falo essa questão da Santíssima Trindade, né, Porque você tem é, a doutrina da Trindade. Eu vou falar sobre outras doutrinas aqui para vocês. Então a, gente, a palavra melhor é triunidade. Então tem aquela discussão, ah, mas essa palavra Trindade, ela não, não existe no texto bíblico, mas ela é uma inferência, ela é uma conclusão em relação às três pessoas. Então Deus ele manifestalmente ele é trino porque são três pessoas distintas mesmo ser diferentes são três pessoas gente não é um corpo com três cabeças Não imagine isso agora na sua essência ele é um porque o pai é igual ao filho, o filho é igual ao Espírito Santo, na essência, na natureza. então por exemplo, o Pai é imanente, onipresente, onisciente, onipotente, transcendente, eterno, imutável. O Filho e o Espírito Santo também são isso. É nesse sentido que é um só Deus. Porque eles têm o quê? A mesma essência e a mesma natureza. Então, eles são iguais nos seus atributos naturais ou incomunicáveis. Agora, eles são diferentes como pessoa. Ficou difícil? Pode falar, gente. Tá? A máscara não impede de falar, não. Então, quando eu chegar lá no céu, eu vou ver quantas pessoas? Quantas pessoas eu vou ver lá no céu? Três. E quantos deuses eu vou ver lá no céu? Um, um Deus, que não existe deuses. Porque um só Deus que se manifesta em três? Está dando para ver? Isso é, é complexo na teologia, né? Então, isso que eu queria que vocês entendessem. Ele é trino e ele é uno. Por isso que é triunidade. Eu vou pegar e o profeta Isaías. Sim. Sim. A pessoa do pai, a pessoa do filho e a pessoa do espírito. Nós vamos ver essas três pessoas lá. Ok? Porque senão não faz sentido. né? Eu vou, vou apagar aqui para a gente discutir. É, nós vamos ver as três pessoas. Claro, é uma pergunta boa, né? Nós vamos ver três pessoas lá. E o que é um ser? O que caracteriza uma pessoa? Vocês lembram que eu falei lá na aula online? O que é que caracteriza uma pessoa? Está aí no caderno de vocês. Vocês anotaram? Em casa? Também. Determinação moral, consciência e inteligência. Inteligência, consciência e determinação moral. São três características atribuídas a uma pessoa. Então, inteligência, consciência e determinação moral. Deus ele tem tudo isso, não tem? E, mas ele tem em imperfeição. Ok, gente? Aí o que, que vai entrar aqui? Nós estamos falando de doutrina da trindade, ou da triunidade. Mas aí começa a surgir as heresias do século II e III que eu falei para vocês. começa a surgir... Um unicismo, anote aí. Unicismo. Começa a surgir o um modalismo. Vamos anotar isso aí, ó. Importante. Unicismo, modalismo. Ok? São heresias. Tá bom, gente? E outra heresia, o sabelianismo. Sabelianismo. Lianismo. tá bom? Ó. O que, que o unicismo vai pregar? O unicismo vai dizer o seguinte: Jesus é menor que o Pai. Anote isso aí. Porque unicismo vem de único. Então, a única pessoa das três que é Deus é o Pai. O unicismo vai dizer o seguinte: Deus é o Pai. Jesus é o Filho de Deus. Porque traz aquela expressão que ele é unigênito do Pai, lembra? E o Espírito Santo é o quê? É uma força ativa de Deus. Quem é que prega isso? Qual é a religião que prega isso aí? Os testemunhos de ovai, eles são unicistas, porque eles acreditam nisso, que Jesus é menor que o Pai e que o Espírito Santo é uma força ativa de Deus. Eles nem acreditam que o Espírito Santo é uma pessoa, ele é um poder que emana de Deus. Imagine que Deus é o sol e o Espírito Santo seria os raios solares emanando desse sol. Então, Jesus não pode ser Deus, porque Deus é somente o Pai. Essa é a doutrina herética, Isso agride o ponto fundamental da teologia, por isso que é heresia. O que foge da ortodoxia bíblica e exegética. Lembra que eu falei para vocês no início? E nós vamos ver por quê, Não se coaduna ou seja, distorce o texto bíblico. Então, o unicismo ensina isso: Jesus é menor que o Pai. Anote aí. Então, Deus apenas é o Pai, ou o Pai apenas é Deus. Queria que vocês anotassem. Então, outra coisa que o unicismo vai dizer é o seguinte: né, você tem aqui Deus, aí você tem o Pai, né, o Filho e o Espírito Santo. O unicismo não considera que as três pessoas da Trindade são distintas, são diferentes. Então, ele não acompanha a doutrina da Trindade ou da Santíssima Trindade, porque nós, como bons pentecostais e protestantes, nós acompanhamos o que nós achamos que a doutrina trinitariana é que é a bíblica Trini... eu escrevi aqui trinitariana, anote aí gente, o que é a doutrina trinitariana? É a doutrina da Santíssima Trindade. Então, nós somos trinitarianos, mas se alguém aqui quiser ser unicista, né? vai, Batista Mojó, vai. <laughs> eu conheço protestantes de igrejas né, é, conhecidas que são... Não, geralmente não, mas eu conheço alguns teólogos de igreja tradicional que são unicistas. Eu vou dizer a vocês por quê. Não nesse sentido que Jesus é menor que o Pai, não, mas quando eu fui explicar o modalismo, vocês vão entender por causa disso aqui, ó. Eles eles creem no modalismo, não no unicismo. Eu vou explicar. Então olha só, o unicismo é aquela doutrina que diz o seguinte, ó, as três pessoas não são diferentes. Jesus é menor que o Pai. Deus é somente o Pai e o Espírito Santo é uma força ativa de Deus. O Espírito Santo é o poder que emana de Deus. Não é uma pessoa. Então já a gride é o quê? A doutrina da Paracletos né, Paracletologia, que é a doutrina do Espírito Santo Porque o Espírito Santo é uma pessoa Nós vamos ver aqui, ele fala, ele geme, ele intercede Ele esteve presente na criação Então nós vamos ver isso aí Ok, gente? É... Outra coisa que eu vou falar para vocês É sobre esse argumento trinitariano né? Então eu falei para vocês No argumento trinitário né, Doutrina trinitariana Ou também vocês podem encontrar Argumento trinitariano Deus, essencialmente ele é, e na sua manifestação ele é, trino. Por isso que o argumento, ou a doutrina trinitariana, ela trabalha com triunidade. Até aí tudo bem? Você que está em casa também, anote tudo. É. Eu não sei se a secretária do curso consegue acompanhar ali as perguntas. Eu acho que pelo Facebook aí tem como acompanhar o pessoal nosso fazendo pergunta. Né? Se quiser anotar, mandar aqui para mim, vamos começar a nos adaptar na aula ao vivo aí. A gente também é, dá uma assistência ao povo que está em casa. Então, gente, unicismo está tranquilo? Isso aqui tem que ser devagar mesmo para não confundir a cabeça de vocês. Vocês entenderam o que é unicismo? Né? O, o, o pai é o único considerado Deus na na trindade. Eles nem, eles nem usam essa palavra trindade, né? unicismo, o Deus único é o Pai. Jesus é menor do que o Pai porque ele é o Filho de Deus. Então, se ele é o Filho, ele não pode ser igual. Ele tem que ser menor. Isso é o que prega o unicismo, ok? E as três pessoas não são distintas. Tá? Sim. É verdade. Isso aí. É isso. Muito bem. É porque no unicismo o que, que eles acreditam? Eles não creem na pré-existência de Cristo. Eles acreditam que Cristo ele se inferiorizou a partir do momento que ele se manifestou em carne, no vento de Maria. Então ele, ele é um ser inferior. Ele é, um, é o filho de Deus. Foi otorgado a ele o poder de Deus. Só que ele não é Deus. E nós vamos ter que quebrar isso aqui hoje, esse argumento. Mas deixa eu definir esses três termos, né? Oi? sempre existiu isso aí isso vamos definir aqui um modalismo quero passar para vocês que que é o um modalismo é uma heresia do século II. anote aí pode apagar isso aqui só para não confundir o modalismo interessante isso aqui né Sistemática. Tá vendo a sistemática que vai ser a ter essas complicações não da Bíblia mas do entendimento dela da exegese né então, o modalismo é o seguinte: surgiu lá no século II d.C. Anote aí, é uma heresia, tá? Na realidade, o que ele vai ensinar? Que as pessoas da Trindade são três modalidades. Então, olha só, o modalismo vai dizer o seguinte: não existem três pessoas Pai, Filho e Espírito Santo. Existe uma pessoa que se manifesta de três modos. Interessante, né? Por exemplo, Deus é uma pessoa só para o modalismo. Só que Deus na criação ele foi o Pai. Deus na redenção ele foi o Filho. E Deus na regeneração ele se manifesta como o Espírito Santo. Então ele entende que existe uma pessoa só. Uma pessoa só, só existe uma, não são três, que existe uma pessoa só, um único Deus, que no decorrer da história humana vai se manifestar de vários módulos. Então, essa única pessoa, quando criou o mundo, ele foi o Pai. Essa única pessoa, quando precisou salvar o ser humano, ele foi quem? O Cristo. E essa única pessoa, quando precisou convencer o ser humano do pecado, da justiça e do juízo, ele foi o Espírito Santo. Então veja que o modalismo vai dizer o seguinte: não existem três pessoas distintas, diferentes. Existe uma pessoa que, dependendo da época e do propósito, se manifesta de vários modos. Aí, o que, que fica complicado no modalismo? Então o batismo de Jesus foi um teatrinho. Foi um teatro. Porque o que, que aconteceu no batismo de Jesus? Quem que estava na água, junto com João Batista? Jesus. O Espírito Santo se manifestou em quê? Em forma de pomba. E quem falou a voz? Aí, olha só, como é que fica o modalismo, fica complicado. Aí, é um teatro, é a mesma pessoa falando com ele mesmo. Então, é só uma pessoa, só está falando com ele mesmo. Este Oh, porque quando traz o pronome este, é porque está se referindo a segunda pessoa. Português básico. Este é o meu filho amado em quem eu tenho prazer. Quer dizer, está tendo um teatro aqui no batismo de Jesus? É uma pessoa só falando com ele mesmo e vem o Espírito Santo, que é ele mesmo, em forma de pomba. Então não faz sentido, gente. Tá? Por isso que eu não acredito no modalismo. Porque senão o batismo de Jesus lá em Mateus capítulo 3 seria um teatrinho. Porque eu tenho uma voz que vem do céu. E outro, outro detalhe sobre o modalismo: outro detalhe sobre o modalismo é que se é uma pessoa só, então o céu ficou vazio. Porque se essa pessoa na redenção é o Cristo, e, e se fez carne, então quem ficou tomando conta do céu foram os anjos. Ok? Ah, pastor, mas Deus é onipresente. Só que Cristo, quando ele se fez carne, ele abriu mão dos seus atributos incomunicáveis para poder interagir com o ser humano, de algum dos seus atributos. É, não é que ele deixou de ser Deus, mas ele não reivindicou para si os seus atributos em, em, em vários momentos do seu ministério. Por exemplo, isso que Satanás queria em Mateus 4. Se tu és o filho de Deus, manda que essas pedras se transformem em pão. Ele tinha poder para isso? Claro que tinha, mas ele fez? Porque ele não reivindicou para si os seus atributos. Quando Pedro cortou a orelha de, de Malco lá, Jesus falou o que para ele? Não, coloque a espada na Bahia, se eu quisesse, o pai enviaria aqui legiões de anjos, acabava com essa bagunça aqui. Então Jesus não reivindicou para ele muitos atributos que ele possuía. Então fica algo meio estranho o modalismo ensinar que esse Deus ele é uma pessoa só, mas que ele se manifesta de vários modos. Então, isso é uma heresia bíblica, tá, gente? Ok? Entenderam aqui o modalismo? Então, o modalismo vai dizer o seguinte: Não existem três pessoas, tá, irmão Cícero? Existem só uma pessoa que, no decorrer da, do desenvolvimento da história humana, da criação do mundo, se manifesta de vários modos. Então, muitos teólogos, inclusive protestantes, acreditam nisso: Que não existe a pessoa do Pai. A pessoa do Filho e a pessoa do Espírito. Eles acreditam que lá no céu, nós não vamos ver três pessoas. Nós vamos ver só uma pessoa. É porque na criação, ele se manifestou como Pai. Na, na redenção, esse único Deus, ele se manifestou como Filho. E na regeneração, esse único Deus, essa única pessoa, se manifestou como Espírito Santo. Mas é uma pessoa só que está se manifestando de vários modos. Por isso que é chamado de moda. Só que isso é uma heresia, ok? Quando Jesus fala, pai, se possível, Jesus está orando, né? Pai, se possível, afasta de mim esse cálice. Como é que é uma pessoa só orando pra ele, por ele mesmo ou para ele mesmo? Fica uma coisa nesse sentido, né? Sim. Sim Então porque eles entendem que é ali por exemplo a questão da pomba que a pomba era só uma, uma metáfora para uma questão de símbolo de paz de manifestação né da santidade de Deus então eles vão entender que essa voz que está surgindo do céu e esse Jesus aí que está sendo batizado, na realidade, é uma pessoa só que está criando um cenário para a salvação do homem. Mas é uma pessoa só que está manifestando toda a sua ação ali. Mas não faz sentido. Por isso que foi considerado uma heresia no século II. Os grandes teólogos do século II e III refutaram essa ideia. Por quê? Porque não faz sentido aqui. Na realidade, eles não usam o texto do batismo. Para reivindicar a doutrina deles. São aqueles que são contrários à doutrina que usa o texto do batismo para refutar eles. Porque esse texto para eles é uma encrenca. Se você apresentar, apresentado, é para um modalista, tá, uma só pessoa, que se manifesta de três modos, então como é que você me explica o texto do batismo de Jesus? Eles ficam todo encrencados, eles fogem do texto. Todo modalista não consegue ter argumento. O um monte da Transfiguração, quem estava ali era Jesus. No Getsêmane. É, Jesus falou, se possível, afaste-me esse cálice, todavia não seja feita a minha vontade, primeira pessoa, mas a tua vontade, segunda pessoa. Na criação também. Lembra que eu falei do termo, o termo, o termo Elohim? Lembra que eu falei? Quando fala façamos, né? Essa palavra é plural, primeira pessoa do plural. Né? Então, você não pode fugir do, do texto original. Aí que entra a exegese. Eu falei na, na aula passada online para vocês: façamos um homem conforme a nossa imagem e a nossa semelhança. Nessa né? palavra façamos, né? Que é a palavra Elohim. Ó, essa palavra Elohim aqui, ela é plural no hebraico. Façamos nós, o Pai, o Filho, o Espírito Santo. Os três estavam presentes no ato da criação. Por isso que Jesus é pré-existente. Ele não passou a existir a partir de do nascimento virginal. Façamos é plural. Né? E o singular, lembra que eu falei? O singular é Eloá, que é uma palavra hebraica. Eloim são as três pessoas agindo juntas. Eloá, uma das três operando. Por exemplo, quem estava na criação? Eloim ou Eloá? Façamos. Quando ele diz assim, desçamos e confundamos as línguas na Torre de Babel, desçamos, é Elohim ou Eloá? A palavra que aparece lá é Elohim. Agora, quem morreu na cruz, Eloim ou Eloá? Porque Eloá é uma das três pessoas. Quem foi enviado como consolador, Elohim ou Eloá? Que Eloá é a palavra hebraica, né? Que é a palavra grega para Espírito Santo é Parácretos, aquele que foi enviado para ficar do nosso lado. O prefixo para no grego, né? Aquele é, coloca do lado, né? Então é nesse sentido o então, modalismo não faz sentido, uma pessoa só, porque eles querem é, corroborar a pessoa de um só Deus. Mas se é um só Deus, como é que parece que tem três pessoas? Então não é porque essa pessoa se manifesta de modos diferentes. Daí é que surgiu o termo que modalismo, mas foi considerado uma heresia, gente. Vocês têm que anotar aí. No século II depois de Cristo, ok? Isso é um modalismo, né? E tem aqui o sabelianismo. Essa palavra aí, sabelianismo, vem de Sabélio. Anote aí. Sabélio era um teólogo do século III depois de Cristo, tá? Século III. Sabélio, então o que, que o, o, o sabelianismo vai pregar? Uma doutrina falsa chamada monarquismo. Vocês vão encontrar muito isso aí na. Na teologia, monarquismo, anote aí, tá bom, gente? Monarquismo, aham. Uhum. Olha só, o monarquismo também ele vai seguir aqui, e na realidade ele é um braço do do modalismo, né? O que é, que é o monarquismo? É somente uma pessoa que opera, né? Não é isso que é um governo monárquico? Então, o que é que o monarquismo ele vai ensinar? Somente o Deus, o Pai, é que é responsável por todos os atos da história do ser humano. Por isso que é chamado de doutrina monarquista, né, o monarquismo. Sabélio, que era um teólogo do século III, ele entendia isso, né? Pode até haver três pessoas, mas o único responsável em operar em toda a criação, na redenção e na salvação, na consolação e na regeneração, é o Pai. Né? Ao Pai pertence todo o poder, todo o governo, seja o ato criativo, o ato redentivo, seja o ato da regeneração que é causado, né, que é proporcionado pelo Espírito Santo. Então anote isso aí, gente. Tá? O sabelianismo também é um braço, ou seja, uma vertente do. Do modalismo. Então, responsável por tudo é o Pai. Jesus e o Espírito Santo não fizeram parte do ato criativo, da confusão da Torre de Babel. Não há uma interação do Filho e do Espírito Santo com o ser humano. Só o Pai é responsável por toda a obra, seja de criação, seja da redenção, seja da regeneração. Isso é muito importante. É um pouquinho complicado isso aí, mas eu tenho que explicar a vocês, né? Então, o Filho e o Espírito Santo é só a manifestação da operação desse Deus. Tá? Só que eles não são uma pessoa. Tá bom, gente? Esse aí é o sabelianismo. Né? Deus é um. Né? O que, é que o modalismo e o sabelianismo vão dizer? Deus é um, ou seja, é uma pessoa só. Não existe é, o Deus Filho como segunda pessoa e o Deus Espírito como terceira pessoa. Deus é um e ele só vai se manifestar de modos diferentes. E quem rege tudo é quem? É o Pai. Por isso que é chamado de monarquismo. Tá bom, gente? Mas vocês acreditam nisso? <laughs> para mim, Jesus é Deus. Nós vamos ver isso aqui hoje. Tá. Posso apagar aqui para dar alguns textos a vocês? Anotaram? Conseguindo anotar isso aí? Então, unicismo, modalismo, saberinismo. Eu não vou falar outras heresias hoje, não, senão vai ficar muita coisa. Coisa ruim é ficar falando de heresia, né? Vamos falar de Bíblia, né? Heresia é um negócio chato tá falando. Tem alguma pergunta aí, Letícia? O pessoal está acompanhando. Como é que está aí? Nem sei se Letícia está ali. Não, né? Então tá bom. Então, gente, vamos ver uma coisa aqui interessante. É, eu não posso falar que são três deuses. Por quê? Porque senão, deixa eu apagar esse 13 que está feio. Se eu disser que são três deuses, eu vou estar apoiando o que O trite. Lembra? Não são três deuses. Triteísmo é a doutrina que ensina que existem três deuses. Não são três deuses, são três pessoas. E um só Deus. Deu para pegar isso? Deus é trino... Um mais um mais um é igual a três. Deus é trino porque são três pessoas: Pai, Filho e Espírito Santo. E Deus é uno. Um mais um mais um é igual a um. Deus é uno aonde? Aqui ele é, ele é trino. Só para recapitular: e aqui ele é uno. Deus é trino quando eu digo que são três pessoas diferentes. E ele é uno quando eu digo que é um só Deus, na essência e em natureza. É a mesma essência e a mesma natureza. É aqui que Deus é uno, gente. A nossa imagem conforme a nossa. É. Façamos o um homem conforme a nossa imagem e a nossa. São pessoas diferentes. Ok, gente? Então, ele é unicamente uno, que aqui vai ser um só Deus. Tá? E, manifestalmente ele é trino. Três pessoas. Pegaram aí? Não é, não é tão complicado assim de entender. Deus é um na essência e natureza. Ok, gente? O que o Pai fizer, o Filho e o Espírito Santo aprova O que o Filho fizer, o Espírito Santo e o Pai aprova A gente tem o costume de dar glória ao Espírito Santo, glória ao Espírito Santo. A gente dá como? Como é que é a nossa glória na igreja? Glória a Deus, glória a Jesus. Por que, é que ninguém dá glória ao Espírito Santo? Que preconceito é esse? Só que não existe um ciúme por parte da Trindade, isso é coisa de ser humano. Quando você glorifica o Pai, o Filho e o Espírito Santo também recebem essa glorificação. Quando você glorifica o Filho, o Espírito Santo e o Pai também estão recebendo essa adoração, porque não existe ciúme, porque ciúme é um antropopatismo, lembra que eu falei? Porventura, o Espírito de Deus que habita em vós, ele tem ciúme. Isso é uma linguagem humana para poder ele se fazer entendível. Mas a palavra ciúme ali é sinônimo de zelo, né? Porque ciúme é o quê? É um defeito do ser humano. Né? É, nessa ordem, né? Deus o pai, né? Aí eu vou colocar aqui Deus o Filho e Deus, Espírito Santo. Certo? Então, o Filho foi enviado para glorificar o Pai, o Espírito Santo foi enviado para glorificar o Filho, e a igreja, né? A igreja foi criada para glorificar o Espírito Santo. Olha aí, a eclésia, né? Agora, eu quero falar para vocês uma questão sobre. Deixa eu falar mais para frente sobre trindade econômica. Porque é um só Deus na mesma essência e na mesma natureza. Tranquilo? São três pessoas diferentes, só que existe uma doutrina chamada de trindade econômica. O que, que é isso, pastor? Eles possuem as suas atribuições. Por exemplo, o Filho e o Espírito Santo estiveram no ato da criação. Ok? Eles participaram da criação. Mas os teólogos entendem que a criação é uma atribuição especificamente do Pai. Agora, a redenção é uma atribuição especificamente do Filho, e a regeneração. É uma atribuição especificamente do Espírito Santo. Por isso, eu vou falar uma coisa aqui, quem não concordar, não tem problema. Por isso, que quando você for pedir a Deus para batizar alguém com o Espírito Santo e com fogo, aí eu estou falando de batismo com evidência inicial de falar em outras línguas. Porque existe o batismo com o Espírito Santo para regeneração, a pessoa que. Reconheceu Jesus como seu e Salvador, ele foi batizado com o Espírito Santo. Isso é o, isso é o batismo da regeneração da Convenção, mas existe o batismo com o Espírito Santo e com fogo, que é a evidência de falar em línguas. Né? O batizador com o Espírito Santo com fogo é o Filho, sabia disso, gente? Essa atribuição é dele. Porque se você falar assim, Deus me batiza com o Espírito Santo, né? qual deles você está você tá pedindo? Para te batizar com o Espírito Santo? O Pai, o Filho ou o Espírito Santo? É? Quem é que veio para glorificar o Filho? Quem é que veio para glorificar o Filho? Quem enviou o Espírito Santo? Qual Deus? Jesus. <laughs> oh. Quais das três pessoas da Trindade que enviou o Espírito Santo? Eu não vos deixarei órfãos, mas eu rogarei ao Pai. E ele vos enviará outro... Quem rogou ao pai foi o filho, ok? Então, quando eu for pedir o batismo, eu tenho que pedir a Jesus. Jesus, batiza com teu Espírito Santo com fogo. Se você pedir ao pai, né, eu acredito pela doutrina da Trindade Econômica, que o pai vai olhar assim, no meu, eu tenho até poder para isso, mas a atribuição de batizar é do meu filho. <laughs> é, mas aí tem o um fogo do juízo, o um fogo que é para juízo e o um fogo do selo, né? Não estudar isso... É, em paracletologia, né? o selo do batismo, né? o selo de posse, o fogo do juízo, o fogo da purificação. Aí o fogo é um dos símbolos do Espírito Santo. Então a atribuição de batizar com o Espírito Santo e com o fogo é de Jesus. Toda oração que for feita ao Pai tem que ser feita em nome de quem? De quem? E por que não é em nome do Espírito Santo? O que, que Jesus falou? Tudo que pedires ao Pai em meu. Eu vos darei então existe aí uma relação de que de subordinação é uma questão de Trindade econômica é um só Deus eles têm o mesmo poder a mesma essência a mesma natureza mas possui atribuições relacionadas a essas pessoas espírito santo me batiza com o teu espírito o espírito santo vai falar para vocês são é uma atribuição do filho você tem que pedir a ele Estão <laughs> aprendendo aí você tem que pedir ao pai em nome dele aí eu aí eu vou lá aí tem um eu já vi gente pregando que Teve um irmão, uma vez que eu estava dando aula, foi bem no início do seminário, eu perguntei, quem é que já é batizado com o Espírito Santo e com fogo? O irmão disse, não, pastor, eu já fui queimado. Deus já me queimou, agora só falta falar em línguas, né? Eu nunca vi isso. Aí eu tentei entender, mas o que que... <laughs> não, já eu já fui, já estou todo queimadinho. Ele falou, já estou queimadão, agora só falta falar em línguas. Não existe isso. É porque... É porque o batismo com o Espírito Santo já é com fogo. Entendeu, gente? O batismo com o Espírito Santo é com fogo. Não, pode, não são mutuamente excludentes. O batismo com o Espírito Santo tem que ser com fogo, porque o fogo é um dos símbolos do Espírito Santo, como a água, o vento, a pomba, o selo, são símbolos do Espírito Santo. Então, pastor, ó, já fui queimado, falei, teve um congresso, Deus me queimou. Só não falei em língua ainda. Só não fui batizado ainda em língua, mas já tô queimado. Falei, rapaz. <laughs> É um negócio meio complicado, né? É, eu, nunca, eu, tinha, eu nunca ouvi, eu não sei, eu nunca ouvi essa expressão, aí eu expliquei a ele que não é assim, não existe base bíblica, né? Não, que o pastor falou que eu fui queimado, é porque ele ele pulou, sapateou, tremeu, sentiu, mas não falou em línguas. Em glossolária, que é em línguas desconhecida, ou angelicais, ou língua estranha, né? Ele falou, então eu queimei, eu senti que tremeu tudo, mas a língua não saiu. Mas uma hora sai, porque o carvão já está torrado, uma hora pega fogo, né? É complicado, então é é, é umas coisas que se você não fizer seminário para entender essas coisas, acaba ensinando aquilo que houve, né então gente cuidado com o triteísmo, apesar de ser três pessoas distintas, não são três deuses, tá legal é um só Deus que se manifesta em três pessoas. Deu vou pegar isso, pode apagar que faz? se são três pessoas. Então, tem três deuses. Um Deus, o segundo Deus e o terceiro Deus. Porque se é Deus Pai, Deus Filho, Deus Espírito Santo, então são três deuses. Só que eu vou cair no erro da doutrina herege do triteísmo. Não, não são três deuses. Porque triunidade. Deus é uno. Um mais um mais um é igual a um. Então, é um Deus só. Porque ele possui a mesma essência e a mesma natureza. É, aí isso aqui entra na questão do, do triteísmo e se encaixa no politeísmo, adoração a vários deuses. Ou no enoteísmo. Né? O enoteísmo já é aquela ideia que mistura o criador com a criação. Por exemplo, a mitologia grega usa muito essa questão é enoteísta. Poseidon é o deus do mar. Então, existe um deus só para o mar. Zeus é o deus do céu. Né? Afrodite é o deus da beleza. Ares é o deus da guerra. Áries, né? Hades é o Deus do inferno. A gente não pode confundir a criação com a criatura. Não, o criador com a criação, o criador com a criatura. Não, Deus é Deus. Deus ele criou toda a natureza. Então o enoteísmo ou politeísmo vai o quê? Vai misturar a criação com o criador. Por isso que os índios acham que tupã é a água, o outro é a terra, o outro é a árvore. Né? Aí em heresiologia nós vamos estudar melhor isso, quem não estudou ainda, a questão do animismo. Os ismos do pensamento humano. Né? Então, não, não caia no erro do triteísmo, gente. Pode pagar aqui? Triteísmo? Não são três deuses. Não é uma pessoa só que se manifesta em três modos, como diz Sabélio. Né? É um só Deus que se manifesta em três pessoas distintas. Tá bom? Agora, vamos ver aqui. Os textos que os unicistas usam para defender a sua ideia. Textos unicistas. Lembra que o unicismo diz que Deus é somente o Pai, Jesus é menor que Deus e o Espírito Santo é uma força ativa de Deus. Quais os textos que eles vão usar? Eles vão usar Isaías 9, verso 6. O que está escrito nesse texto aí? O que está tá escrito lá em Isaías, né? Tá faltando um S aqui. Isaías 9, versículo 6. Aham. Uhum. Deus Forte. Ok. Olha só. Aqui vai dizer. Seu nome será chamado. Maravilhoso, conselheiro, Deus forte, Pai da Eternidade, Príncipe da Paz. Só um parênteses aqui, irmãos, eu não avisei que a gente, nós invertemos o banheiro, tá? Agora o banheiro masculino vai ser desse lado e o banheiro feminino vai ser do lado de lá. Porque eu esqueci de avisar, coloquei até uma plaquinha ali, mas invertemos aí, ó, tá? O banheiro dos Homens, agora ficou aqui das irmãs lá. Então, olha só, esse texto fala: Pai da Eternidade, não é isso? Olha, esse texto fala: Maravilhoso, Conselheiro, Deus Forte, Pai da Eternidade e Príncipe da Paz. O que, que os unicistas vão dizer? Espera aí, isso daqui eles vão usar para reforçar o unicismo e o modalismo, como é que esse, essa profecia está sendo direcionada a quem? A Jesus, não é? Mas como é que Isaías então está chamando ele de pai? Ora, então é uma pessoa só. Se o profeta Isaías está dizendo que Jesus é o pai, olha o texto que eles vão usar. Então não pode ser três pessoas diferentes, tem que ser uma pessoa só que se manifesta de vários modos. Porque essa profecia de Isaías 9, verso 6, aponta para Jesus. Né? O seu nome será chamado. Maravilhoso, conselheiro, Deus forte, Pai da Eternidade e príncipe da paz. Está chegando pergunta aqui, ó. Uhum. A gente vai ver essa pergunta aqui do pessoal que está lá. Ah, tá. O pastor Estevão. Vou responder já, tá, pastor? A, a dúvida dele é Mateus 3, verso 11. Eu, em verdade, vos batizo com água para o arrependimento, mas aquele que vem após mim é mais poderoso do que eu, cujas alparcas não sou digno de levar, de lavar. Né? Ele vos batizará com o Espírito Santo e com fogo. Em sua mão tem a pá e limpará a sua ira e recolherá no celeiro o seu trigo e queimará a palha com fogo, que nunca se apagará. Então, vamos ver qual é a pergunta aqui do pastor. Eu acredito que. É uma pergunta sobre se esse texto pode ser usado para defender o batismo com o Espírito Santo com fogo. Tá? Pelo que eu estou entendendo, será que esse texto pode ser usado para ser usado? Pastor, todos os crentes precisam ser batizados com o Espírito Santo com fogo. Se não forem batizados, não são úteis para o serviço do Reino? Pergunta do presbítero Isaac Aluno. Tá? Antes da gente voltar aqui, vamos responder a pergunta deles lá. Então, Pastor Estevão, o que está aí na, na live ao vivo, veja bem, Mateus 3,11 é um texto que eu não defenderia eu não usaria para defender o batismo com o Espírito Santo com fogo. Porque ele vos batizará com o Espírito Santo com fogo. Está aí na Bíblia, se vocês examinarem. Porque o contexto desse texto fala sobre juízos. Então, não é um bom texto. Muitos pentecostais e neopentecostais usam esse texto de Mateus 3, verso 11, para defender o batismo com o Espírito Santo com fogo como evidência inicial de falar outras línguas. Eu não usaria esse texto porque o contexto desse texto Está falando sobre juízo. Olha, eu vos batizo com água para o arrependimento. Mas aquele que vem após mim é mais poderoso do que eu. Eu não sou digno de desatar ao parque da sua sandália. Ele vos batizará com Espírito Santo e com fogo. E na sua mão tem a pá e limpará a eira. E recolherá no celeiro o seu trigo e queimará a palha. Então, olha só. Aqui nesse texto, eu defendo a ideia é o seguinte. Ele vos batizará com o Espírito Santo, certo? E com fogo. Só que depois ele fala que vai pegar a pá e limpar a eira. Não é isso que está falando no texto? Aqui. Ó. Em sua mão tem a pá, limpará a eira e recolherá o trigo. Mas a palha será queimada com fogo que nunca se apagará. Então, por causa do contexto de Mateus 3.11, o batismo com o Espírito Santo aqui seria regeneração. Ok? Então, aqueles que são trigo, ou seja, que foram batizados com o Espírito Santo, é aqueles que foram regenerados. Porque, gente, a salvação é um batismo, tá? O que, que significa a palavra baptizo? Baptizo significa... É, ser imergido, cobrir totalmente. Então, quando eu e você fizemos aliança com Cristo, nós, o Espírito Santo foi imergido em nós. Concorda? A gente foi inundado, foi coberto por Ele. Ele entrou em nós. Então, nesse texto aí, o fogo é juízo. Aqueles que reconhecerem Jesus como Senhor e Salvador vai ser batizado com o Espírito Santo. O que, que é isso? Mas aqueles que não reconhecerem Jesus com, como seu salvador, vai ser batizado com fogo. Aí fogo aqui nesse texto é condenação, tome cuidado. Porque ele fala da pá, que vai recolher o trigo, mas que vai queimar o que A palha. Eu vou mais um pouquinho. Oi? Não, pode deixar, é só depois concluir a transmissão. Não tem temporizador para acabar oito horas, não. Tá bom, gente? Entenderam? Então, Pastor Estevam, a sua pergunta é o seguinte: eu acredito foi isso que ele perguntou. Se esse texto é uma base para defender o batismo com o Espírito Santo e com fogo, com evidência inicial de falar outras línguas. Esse texto aqui é um texto que fala de salvação e de juízo. Então, não é um bom texto para os pentecostais defenderem a sua doutrina, na minha opinião. Tá, gente? Porque eu já vi muitos pentecostais pegar esse texto aqui e dizer: ó. A Bíblia diz que Jesus vai te batizar com o Espírito Santo com fogo, então você vai para o inferno. <laughs> Entendeu? Porque batismo com o Espírito Santo aqui é a pessoa que foi regenerada. E o batismo com fogo é a pessoa que foi condenada. Porque o contexto fala do trigo e da palha. O que, é que vai ser lançado no fogo? A palha. E o que, é que vai ser recolhido no celeiro? O trigo. Então, o trigo são aqueles que vão ser salvos, e a palha são aqueles que vão ser condenados. Então, é a questão de teologia bíblica e exegese, Porque na Bíblia, fogo pode ser juízo, mas fogo também pode ser o que Revestimento de poder e purificação. Então, Mateus 3, verso 11, pastor Estevão, um amigo de muitas datas aí, não é um bom texto, eu confesso, respeitando a exegese e a teologia bíblica, porque agora eu não vou colocar a dogmática acima disso. É isso que eu estou falando para vocês. Ah, mas os muitos pentecostais usam esse texto para defender. Aí eu coloquei o dogma acima da exegese. A exegese desse texto, fogo aqui é juízo, não tem para onde correr. E batismo com o Espírito Santo aqui, nesse texto, não é segunda benção, não é revestimento de poder. Batismo com o Espírito Santo aqui nesse texto é regeneração, é a pessoa que entregou a sua vida para Jesus e foi regenerada. É? Já entendeu? Concorda que eu tô, nós temos que. Agora, é, Atos 2, 1 Coríntios 14, que fala. Do, aí já, nós vamos já entrar no embate. Que eu não vou entrar nisso agora, não. Foi uma pergunta que foi feita lá. Mas em Paracletologias, eu vou falar sobre a diferença entre dialectos e grossolária, Que é a grande discussão. Atos 2, foi língua do céu ou língua da terra? É, 1 Coríntios 14, fala sobre o dom de língua, interpretação de língua, variedade de língua. Aí sim, esses textos tem como discutir. Com os tradicionais, com aqueles que não acreditam no, no dom espiritual de línguas. Agora, esse texto aqui realmente, João está falando de arrependimento, João está falando de salvação, está falando de fogo, a palha que vai ser queimada no fogo. Então não é revestimento de poder. Você ia perguntar, filho. Atos 2, 1 Coríntios 14. Eu não vou entrar nesse mérito agora. Porque nós vamos entrar aqui na, na doutrina do, do Paracletos, ou do pneuma, que é a doutrina do Espírito Santo. Né? Mas eu posso já adiantar para vocês, já foi uma pergunta aí do pastor Estevão, que esse texto aqui, quem usar esse texto aqui, para defender batismo com o Espírito Santo como revestimento de poder falar em línguas espirituais, vai se enrolar, porque vai pegar um teólogo que conhece o Dias e Gésis, ele vai pegar o texto original e vai te dar uma coça na Bíblia e você vai ter que ficar quietinho. Porque o texto, é isso que eu falei para vocês, aquilo que é fundamental não pode ser deturpado. Agora, aquilo que é secundário pode ser discutido. Agora, nesse texto aqui, o texto sem contexto, que é pretexto para heresia. Qual, qual é o contexto desse texto, Mateus 3? Né? Raça de víboras. João está baixando o cacete neles ali. Desculpa a expressão da palavra. Raça de víboras. Quem vos ensinou a fugir da ira vindoura? Arrependei-vos. Né? e sejam batizados. Não João tá ali pregando arrependimento, a mudança. Eu, eu vos batizo com água. Olha. Mas aquele que virá após mim, que eu não sou digno nem de tirar as alparcas, as correias das suas sandálias, ele vos batizará com o Espírito Santo, o que que é? E com juízo, meu. Ou seja, se vocês se arrependerem, tem o que? E se não se arrepender, esse é o sentido real do texto. Desse texto aí, é, não tem ponto de correr. Tá, tá, aí. É só ler o texto devagar. Entendeu? É aqui é o batismo para arrependimento ou para condenação. Olha, existe um batismo para condenação. É, aqui tá falando de dois batismos, O batismo para regeneração e o batismo para condenação. Existe um batismo para condenação. É a pessoa que vai ser imergida no fogo. Deu para entender isso, gente? Ah, ah, o... Tem uns aqui até colocando kkkkk, não sei porque eles estão rindo. <laughs> ok? Por tanto tempo que viveu enganado. <laughs> é. Mas teve uma pergunta daqui, amém? Muito claro. O pastor Esteu falou: muito obrigado. Esse é meu entendimento também. Glória a Deus por sua vida, meu amigo pastor. Deus te abençoe, mamado. Que bênção, muito bem explicado. Mas teve uma pergunta aqui do presbítero Isaac. Todos os crentes precisam ser batizados com o Espírito Santo com fogo. Se não forem batizados, não são úteis para o serviço no Reino? Rapaz, isso daqui é outra coisa. Eu vou arrumar uma encrenca, está gravando ao vivo, mas eu vou ensinar a Bíblia. Eu vou arrumar uma encrenca com o meu povo pentecostal. Eu digo para vocês: línguas espirituais, quem puder buscar, busque. Eu acredito no batismo com Espírito Santo e com fogo. Agora fogo eu vou usar aqui como revestimento de poder, tá? E como glossolária. O que é glossolária, gente? Glosso. Eu estou falando glossolária. Tem gente que não tá. Ó, glossa, glossa é língua no grego, é língua, tá? Laleo é falar. Então, aí nasceu a palavra glossolária falar em línguas, tá? Gloss, glossolalia, ou seja, é glossa mais laléu. Falar em línguas. É, o João Ferreira de Almeida traduziu por em língua estranha, mas a melhor tradução não é essa. É língua desconhecida é a melhor tradução. Então, quando vocês forem ler esse texto aí, procure outras versões. É a Bíblia King James é uma boa versão, a NVI são versões mais atualizadas. Ou língua Angélica, língua dos anjos, tá? Então, veja bem, Grossolária, meu amado, é aluna que também, presbítero Isaac, não vai poder voltar agora presencial. Grossolária não é critério para ordenação ministerial, nem para diácono, nem para presbítero e nem para pastor, porque a pergunta dele foi, todos os crentes precisam ser batizados com o Espírito Santo e com fogo, se não forem batizados, não são úteis para o serviço do rei? Ele está perguntando isso, porque ele é uma sebreana antiga, eu também sou. É, e não, não é critério para salvação, que Paulo falou, eu falo mais língua do que vós. Mas é melhor falar cinco palavras do, do com, que a gente entenda do que falar muitas línguas. Só que Paulo também diz que quem ora em línguas ora bem. Ó, nós temos que saber diferenciar isso. E fala em mistérios com Deus. Só que na nossa época, eu estou entendendo o de Isaac, quando a gente era levado. Primeiro, os nossos pastores nos incentivavam a buscar o batismo com o Espírito Santo com fogo, porque realmente isso traz um revestimento de poder, isso faz com que os dons espirituais se manifestem, aquela lista ali de 1 Coríntios 12, verso 8 a 10, que são os nove dons espirituais. Eles se, né? A doutrina pentecostal diz o seguinte: que aqueles nove dons espirituais de 1 Coríntios 12, do 8 ao 10, palavra da sabedoria, palavra da ciência, discernimento de espírito, aí vem. Variedade de língua, interpretação de língua, profecia, aí vem fé, dons de curar e operação de maravilhas. São nove. Então, o que a doutrina pentecostal ensina? A doutrina pentecostal. Que os nove dons espirituais só se manifestam após o batismo com o Espírito Santo com fogo com a evidência de falar em línguas. Eu concordo com isso, por quê? Como é que você vai interpretar a língua e ter variedade de línguas se você não foi batizado em línguas? Não tem como. Concorda? Né, tem muito tempo que eu não vejo o dom de interpretação de língua na igreja. Isso era comum na minha época, década de 90. Um irmão ali falava em língua, o outro interpretava. Porque a Bíblia diz que quando você tem língua e interpretação, isso se torna uma profecia. Está lá nas cartas de Paulo. Só que hoje não... É, por que, pastor, que não acontece mais isso? Você que está aí. Porque nós não estamos buscando isso. Paulo não falou? Buscai com zelo os dons. E espirituais, o que, é que a gente está buscando hoje? A teologia da prosperidade sufocou. Você tem que buscar prosperidade, riqueza, bênção. Né? Essa doutrina determinística que Deus tem que te dar tudo. Então, a igreja parou de buscar isso. A gente fazia campanha para buscar dom. Vocês vêem isso hoje? Alguém está vendo isso aí hoje? Busca dos dons espirituais. Uma semana buscando a palavra da sabedoria. Eu não vejo isso mais não. Cara. Então, buscar o seu quanto se pode. Achar, invocar enquanto eles... Então a nossa motivação de buscar Deus mudou. Nossa temática, a gente está buscando outras coisas. Né? A gente está buscando bênção, milagre, agora dons. Então o que, que acontece, gente? Eu concordo que os dons espirituais são necessários para a igreja e o pastor tem que continuar incentivando, porque isso edifica o corpo de Cristo. E são sinais para os incrédulos. Vou falar sobre isso mais na frente. Agora, não é critério para salvação. E outra coisa, para mim não é critério ministerial, porque Paulo, quando ele vai falar a Timóteo, quais são as atribuições para consagrar alguém a diácono, presbítero e pastor, ele não coloca o batismo com o Espírito Santo com fogo em línguas como um critério. Antigamente era assim, um pastor, na nossa denominação, se você não falasse em línguas, você não podia ser consagrado a diácono. Quem pegou isso aqui? Só pegou, né? Não podia ser consagrado nem a presbítero, nem a pastor. Não. Eu cheguei lá na convenção. Agora que eu vou entrar, tá ao vivo, vou falar. Fui para eu ser ordenado. Cheguei na convenção estadual. Tá ah, dizimista? É. Aí mandaram todo o meu relatório de dízimo. É casado? Não, ah, sou casado. Já se divorciou? Não. Minha mulher é a mesma. Foi a única. Casei virgem, tal, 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 tal. É a única. Só beijei ela, só peguei ela. Glória a Deus, aleluia. Já passei no teste. É? é Fala em línguas. Eu falei, eu falo. Não é, o. Uma... Então fala aí para eu ver. Eu falei, mas eu não estou sentindo. Oh, a Letícia estava lá. Eu falei, eu vou falar então, calar, bachube, coba, Bota aí, pô, está aprovado. Então os negócios, porque eu só posso falar em línguas quando o Espírito me concede. Não Você fala em língua? Eu falei, pô, mas eu vou falar aqui agora, o Espírito Santo não está me. Então são os negócios que internos da igreja que eu não entendo. Era, era melhor que ele perguntasse ao meu pastor alguém. Esse menino aí, né? Agora perguntar em mim, como é que eu vou provar que é agora? Porque, gente, as, as línguas, mesmo que você, o Espírito Santo não te conceda para falar agora, mas ela tá aí na sua mente. Sabia disso? Quando o Espírito Santo te batiza com fogo, aí eu não estou falando fogo de juízo, não. Estou falando fogo de purificação, revestimento de poder, de graça de Deus. Mesmo que você... Uma pessoa que se desviou do evangelho. A língua está lá. Está na cabeça dele. Porque quando o Espírito Santo te batiza com, com línguas, essa língua fica aí. Sabia disso? A, a língua espiritual que Jesus me batizou, está aqui na minha mente. Se eu quiser, eu falo agora. Só que vai ser de mim, cara. Não vai ser de Deus. Aí eu, eu não concordei com aquilo. Eu falei, ó. Eu não concordo que uma pessoa, para ser um obreiro, é obrigatório ele falar em línguas. Porque eu já vi pessoas buscando... 10, 20 anos e Jesus não batizou ele, cara. Então, para mim, isso não inabilita uma pessoa a ser obediente. É bom se você buscar, for batizado, receber. Porque o pastor, hoje, por exemplo, esses, esses três primeiros dons dessa lista aí, que é chamado de dom de revelação palavra da sabedoria, palavra da ciência, discernimento de espírito o pastor tem que ter isso, cara. E geralmente, quem é chamado para o um ministério pastoral, Deus outorga um desses dons. Isso, e também é, é ciência ou palavra da sabedoria. Você está num gabinete pastoral, você não sabe como resolver uma situação ali, crítica, e Deus te dá aquela palavra na hora, como Deus fez com Salomão. Uma mãe falou, uma mãe perdeu o filho, não foi? É, e, e, a, e a mãe que o filho morreu foi lá e pegou o filho da outra e falou: O filho é meu, o filho é dela. Aí a palavra da sabedoria veio, e o que, que Salomão fez? Me dá um menino aí que eu vou partir no meio, e cada um leva um pedaço para casa. O que, que a mãe verdadeira fez? Dá para ela. Aí Salomão descobriu que o filho era... Então, isso é a palavra da sabedoria, a capacidade que Deus te dá para te... resolver um problema que, a priori, naquela hora, não tem solução. O pastor precisa desse dom, ciência, discernimento. Agora, falar em línguas, para mim, não é critério principal para a consagração de obreiro. Só que também eu não vou deixar de incentivar a igreja a buscar isso, porque os dons espirituais são ferramentas maravilhosas para que haja edificação do corpo de Cristo e sinais para os incrédulos. Mas eu digo o seguinte, que o dom ele vem de cima para baixo, tá? E o fruto vem de baixo para cima. Aí eu, te, eu falo assim, para a salvação é o dom ou é o fruto? Para a salvação é o fruto, cara. Olha, o termômetro espiritual de que a igreja está ficando mais santa não são os dons, é o fruto. É, muito bem, a igreja de Corinto tinha os nove dons espirituais, mas era a igreja mais carnal do Novo Testamento. O que mede, se você pensa, pastor, como é que eu sei que a igreja está progredindo em santidade? Amor, benignidade, 5, bondade, mansidão, temperança, domínio próprio. Se a igreja está praticando isso, ela está crescendo em santidade. Agora, o que é santidade para os pentecostais? Quanto mais eu falo em língua, quanto mais eu profetizo, mais santo eu sou. Ainda que eu falasse a língua dos homens e dos anjos, não tivesse amor, de nada em meu nome vocês expulsaram demônios. Em meu nome vocês operaram maravilhas, curaram enfermos. Naquele grande dia, eu direi a vocês: apartado de maldito que eu não vos Olha aí, ó. E a palavra conhecer no grego é o quê? É relacionamento. Porque Jesus conhece todo mundo, né? Apartáveis de mim, maldito, porque vocês não tiveram um relacionamento correto comigo. Essa é a tradução do texto no original. O relacionamento de vocês não foi correto. Porque o dom é de cima para baixo, mas o fruto é de baixo para cima. Por que, que Deus nos deu domínio próprio? Porque mesmo após a conversão, nós lutamos contra uma coisa chamada pecado. Apesar de não sermos mais prisioneiros... E nem escravos do pecado, mas Paulo fala que esse pecado ainda habita em mim, e aquilo que eu não quero fazer eu faço, e aquilo que eu quero fazer eu não faço. Então, existe uma luta das vontades, da natureza pecaminosa, contra as vontades do Espírito. Por isso existe algo chamado domínio próprio. O que Deus falou para Caim? Caim, o pecado jaz a sua porta, cumpre a ti dominá-lo. Quem tem que dominar o pecado sou eu e você, não é o Espírito Santo. Por isso que ele deu um fruto chamado que? Domínio. Próprio. Quem domina o pecado é você. Não é o Espírito Santo. Você que tem que dizer sim ou não para ele. Mão Gutenberg. Sim. Sim. entendi certo concordo quando o espírito santo concede uh -huh. muito muito tempo porque eu sou se retraía, mas eu. Uhum. entendi. Muito bem, gente. Eu estou falando aqui, aproveitar os internautas. Às vezes fica um pouco silêncio aí, é porque tem um aluno fazendo a pergunta, porque lá eles não ouvem não capta a voz do aluno, capta só do microfone. Mas o nosso amado aluno Irmão Gutenberg diz que às vezes o Espírito Santo concede a ele para falar em línguas e ele se retrai, às vezes não é, em todo mundo é diferente. Só que isso aí é bíblico, porque a Bíblia diz que o espírito do profeta é sujeito ao, ao profeta. OK? O Espírito do profeta é sujeito ao profeta. Quando ele fala o Espírito do profeta, essa palavra aqui não é parácletos. Não é o Espírito Santo que é sujeito a nós, não. O meu Espírito é sujeito a mim mesmo. Então, por exemplo, o Espírito Santo, vou botar com letra minúscula, está até lá em cima. O Espírito Santo vem ao meu Espírito e testifica. Não é o que a Bíblia diz? O Espírito de Deus testifica com o meu Espírito, que eu sou o seu filho. Aí, uma pessoa é batizada com o Espírito Santo, ele concede a língua ou quer usar alguém com um dom de profecia. Se você quiser não entregar a profecia, ele respeita. Sabia disso? O Espírito Santo te deu uma palavra profética para entregar alguém. Mas você disse: não, eu não vou entregar. O Espírito do profeta é sujeito ao profeta. Então você tem essa liberdade. Porque ele respeita isso aí. Por isso, quando ele concede as línguas, ou. Ou ele concede uma palavra profética, ou quer te usar para curar alguém, assim, não, Senhor. Né? Você se retrai, ou fica naquela dúvida. Será que é Deus? Será que essa língua é da minha mente? Será que está vindo de Deus? Vem essas dúvidas, e Deus ele respeita essa limitação. Tá bom, gente? É, eu acredito que. Já, vai, já vamos para oito e meia, a aula passa rápido, né? Mas, assim, eu não cometi digressão, que digressão é o desvio do assunto. Porque acabou que a gente pulou. Da doutrina do Pai fomos lá para o Espírito Santo. Então a gente vai a gente vai ficar andando aí, falar sobre o Pai, falar sobre o Filho e sobre o Espírito Santo. Então na próxima aula eu quero falar sobre esses versículos que os unicistas usam para dizer que só Deus é o Pai e eu vou usar texto refutando eles, tá bom? Na próxima aula e eu vou falar sobre o credo de Atanásio de Alexandria que defende a doutrina trinitariana, tá bom? Então vocês podem estudar aí aquela parte de doutrina de Deus e ler também aquela parte de da doutrina do Espírito Santo para a gente já na próxima aula a gente pegar isso aí deixa eu ver se tem mais alguma pergunta aqui dos dos internautas né deixa eu ver aqui uhum. pastor minha irmã mais velha é doida para ser batizada com o Espírito Santo e <laughs> uma Dilma que tá perguntando aqui aluna e não consegue eu fui batizado no monte lá em Salvador e não busquei tanto assim claro eu orei pedi não foi tanto mas Jesus me batizou né é o batinho com o Espírito Santo com fogo só para a gente é, fechar e é, tem gente que quer ser batizado com o Espírito Santo com fogo do jeito dele eu já vi é então olha só eu já vi irmão dizendo assim Jesus eu quero ser batizado sábado numa vigília três horas da manhã então não vai ser porque o batismo com o Espírito Santo com fogo, ele é no momento que você menos espera. Você tem que estar buscando, você tem que pedir isso a quem? A Jesus. Né? Jesus, eu quero ser batizado com o Espírito Santo para quê? Porque eu quero falar em outras línguas, porque quem fala em línguas ora bem, ora em mistérios. Eu quero receber um dom espiritual. E é bíblico, a Bíblia diz: buscai com zelos os dons espirituais. Então, irmã Dilma, depende também. Se a pessoa está buscando, eu já vi para gente terminar. Eu, eu fico um pouco preocupado, irmãos, quando aqueles pastores ou pregadores que chamam aquela multidão para Jesus batizar com o Espírito Santo. Aí fica: Jesus batiza, batiza, batiza. Né? Jesus até batiza, agora tem outros que ficam frustrados porque não estão buscando batismo com o Espírito Santo, não estão né, pedindo a Deus, não estão jejuando por isso. E fica forçando: fala a língua, fala a língua. Teve uma igreja aqui em Macaé. É, dá glória, dá glória, dá glória. Rapaz, o batismo com o Espírito Santo, o pregador está pregando o pastor, Jesus começa a batizar. Porque o batismo com o Espírito Santo é uma promessa, porque está lá em Joel, em Joel e se cumpriu em Atos, e também é uma experiência plenamente atual, porque é um revestimento de poder. Então, tinha, teve uma pessoa, é, começou, fala a língua, fala a língua, fala a língua, fala a língua. Aí a pessoa começou, língua, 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 língua. língua Foi mesmo. Língua, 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 pessoa... Então a pessoa não estava nem sabendo o que estava fazendo ali. Então, gente, batir o Espírito Santo com fogo? Tem que, tem que ter fé, tem que acreditar nisso, tem que estar buscando, pedindo a Deus. Né? É, o objetivo disso, como o senhor falou, por que, que eu quero ser batizado com o Espírito Santo? Eu quero ser usado com um dom espiritual para ser útil à obra de Deus. Aí, no momento que você menos esperar, é, Jesus batiza. Outra coisa para fechar: tem dom espiritual que Deus não confere. Quem, quem, quem faz a logística do dom é Deus. Por exemplo, o meu professor de teologia, que já dorme no Senhor, o pastor Paulo Cruz, que era doutor, ele ficou 20 anos orando a Deus, pedindo o dom de interpretação de línguas. Porque ele achava que falava-se muito em línguas, mas ninguém interpretava. Então, aquilo edificava, quem fala em língua edifica a si mesmo. Mas se, se houver interpretação, edifica quem? A igreja. Então, ele ficou 20 anos orando. Aí, um, um acerto... Dia num culto, Deus tomou uma adolescente e disse para ele, meu ungido: Esse dom eu não vou te conferir, porque eu te chamei para ser mestre. Então, isso aí também, irmã Dilma, depende da vontade de Deus e da logística de Deus. Eu te chamei para ser mestre: uns para apóstolos, outros para profetas, outros para evangelistas, pastores e mestres ou doutores. O seu dom é de mestre. Interpretação de língua não. Deus tomou uma adolescente, falou com ele, aí ele sossegou, ficou em paz. Também, ó, sim, profeta Isaías, certo? Vamos lá para a gente fechar, sim. Manifesta esses dons, né? Olha, é dons de curar. <risos> <risos>

É uns trinta e uhum. sim, entendi. Entendi. Pode. Inclusive eu, eu estou ouvindo o pastor Isaías falar que o presbítero Isaías é, na próxima aula eu esqueci eu posso usar um microfone para eles falarem porque vai sair na live, né? Chega. Mas eu vou usar o um microfone. Deixa o um microfonezinho aí. Aí vocês falam, vai sair com som melhor, porque tudo que ele falou é importante, quem está lá do outro lado tem que ouvir né, o que ele está dizendo. Mas é muitas, muitos movimentos, são movimentos tecnicamente programados pelo pregador. É sensacionalismo, é misticismo, é língua estranha, muito estranha, por sinal. Nem tudo que se ouviu foi operação carismática do Espírito Santo. Foi emocionalismo, infelizmente. Tá? Infelizmente acontece, gente que cai, aí cai e fica ali. Eu já vi gente caindo e mascando chiclete no chão arrebatado, chupando esclete. Nunca vi aquilo, cara. Com vontade de dar um beliscão, mandar levantar. Então, tem muita coisa que o senhor viu que é sensacional. E, e talvez deixou até o seu frustrado. É porque que ele está sentindo, entre aspas, isso tudo. E eu não sinto isso, mas Deus me usa. Porque Deus não opera assim, não. É, a gente foi inundado por esse movimento quente rei teologia da prosperidade, unção do caicai, -cai, de soprar no microfone, jogar o paletó. Isso foram heresias importadas norte-americanas que chegaram no Brasil e confundiu a mente Deus não opera assim não gente e outra coisa quando Deus te toma você não fica possesso do Espírito a ponto de sair de si tá porque o Espírito Santo ele não possui ninguém o único que possui um ser humano é Satanás os demônios Deus ele nos enche do seu Espírito não vos embriagueis com vinho que a contenda mas enchei vos do meu a palavra encher aqui ó é pleruster no grego tá lá em Efésios 5:18 é, essa palavra preeruster é encher de tal maneira que transborde é, dá a ideia de de um copo né vamos dizer aqui um copo né e uma torneira vou colocar aqui mais ou menos uma torneirinha não sei dizer ah ele vai com ele vai enchendo aos poucos até você transbordar Entendeu? não é aquele enchimento de, igual tá falando aí. então é encher de tal maneira que transborde e é encher para ensopar o pano. No original é isso. É encher de tal maneira que preenche os quatro cantos da casa. Ou seja, você está sendo cheio e quem está do seu lado também está sendo contagiado com esse enchimento. E aqui está na voz passiva e na voz ativa. Na voz ativa no grego. Ele te enche e você se enche, buscando. Da palavra é prerúster, né? enchei-vos, não? Então, aqui dá essa ideia. Ele vai enchendo paulatinamente, daqui a pouco você está transbordando. Nesse movimento sensacionalista, né, que o pastor sopra, cai todo mundo, joga o paletó. Aí tem a unção da lagartixa, né, que o Espírito Santo pega o cara, o cara fica colado na parede. Eu já vi isso. Tira um homem que homem colou, igual aquelas lagartixas de borracha que você cola. A né, unção da lagartixa, unção do riso, o cara começa a dar gargalhada. Isso tudo é heresia, gente. Tá? O Espírito Santo, na, na proporção que você está... Falando em línguas, orando por alguém para declarar uma cura em nome de Jesus, ou profetizando, você não perde a consciência. Ele não te domina a ponto de você, e Deus me tomou onde eu estava, o que, que eu estava falando? Não, não é assim. Porque o enchimento do Espírito Santo, ele revigora a nossa consciência, ele não retira a nossa consciência. Você está profetizando, falando em línguas, orando, determinando a cura em nome de Jesus, mas você está consciente de tudo que você está fazendo. Não é possessão, é enchimento, é habitação, é totalmente diferente. Tá, mas vou ter que parar por aqui, porque a aula foi uma benção, né? Acabou que os internautas aqui, olha rapaz, Deus abençoe aí, pastor Estevão, irmão Gabi, Clóvis, eita glória, tá aí ó. Todo mundo aprendendo e vamos que vamos, vamos ficar de pé. Na próxima aula eu vou colocar o um microfone aí para vocês falarem, participarem, tá gente? Em nome de Jesus, vamos agradecer a Deus. Segunda-feira, 18h30, estamos aqui. Né? E vamos voltar aos poucos, devagarzinho os alunos vão voltando. Sim, filho? Não, não vai precisar revezar pelo número de pessoas que vão ficar fazendo online. Entendeu? Eu tenho muito espaço. Então, quem esteve aqui hoje pode voltar segunda-feira. Eu pensei que ia voltar todo mundo, né? mas teve gente que. Não tem conformidade não tem menos de 60 anos, mas preferiu continuar online por, por seus motivos pessoais. Uns embarcam, outros trabalham de plantão, outros têm dificuldade de ônibus. Então, eu, eu coloco aqui tranquilo de 50 a 60 pessoas. Então, não vai precisar revezar. Quem veio hoje pode vir segunda-feira de novo. Olha ó, ó como é que tá aí os bancos aí. Ó. Ainda está, vou colocar mais umas cadeirinhas. Vai dar certo também. Eu estou achando que tem gente que não vai nem querer fazer mais presencial. Acho que gostaram. Da modalidade online. Então a gente vai melhorando, né? Vou ver se eu compro um microfonezinho melhor para tirar esse microfone e vou deixar o microfone aí, que aí vocês vão falar e a, a pergunta de vocês também vai chegar lá, que eu estou ao vivo aqui, ó, né? no Facebook, no YouTube, e vai chegar lá e, e eles vão ouvir a pergunta, eu vou responder e vai ser uma benção. Gente, só para fechar, tecnologia é um caminho sem volta agora, a pandemia, a pandemia nos mostrou. Que agora essa é a questão de culto transmitido também ao vivo, isso é um caminho sem volta, porque isso é uma ferramenta maravilhosa. Tem gente até de outros estados aí que vão querer se fazer aula aqui com a gente. Olha só que benção. O cara que é na Bahia, no Nordeste, puxa, eu quero fazer parte desse seminário. Ele pode estudar online, cara, isso não é benção. O evangelho chegando a outras cidades, tem gente aqui da Bélgica assistindo nossos cultos, da Arábia Saudita, de Moçambique, tem gente de vários outros países, né? Estados Unidos assistindo o culto, então não é um caminho sem volta. Eu não me importo com câmera, o culto é normal, pregação, louvor, mas a semente está sendo levada e além das quatro paredes. Amém. Vamos agradecer, amado Deus e eterno Pai, queremos te agradecer por esta aula. Queremos te agradecer pelos alunos que aqui vieram, aqueles que não puderam vir também abençoe, aqueles que estão estudando aí online, que Deus abençoe a todos pela participação. Aprendemos muito aqui esta noite e queremos te agradecer. Despere o teu povo na tua paz, dê um início de semana abençoado e tranquilo. É o que nós lhe pedimos e oramos a ti agradecidos em nome de Jesus. Amém? Que a graça do Senhor Jesus, o amor de Deus e a comunhão do Espírito Santo seja com todos e todos digam. Deus abençoe, muito obrigado pela atenção em nome de Jesus.